O extremo oeste de Santa Catarina, sul do Brasil, é conhecido como um microcentro de diversidade do gênero Zea, por ser rico em variedades crioulas de diferentes tipos de milho e de populações de teocinto. Nessa região, o Núcleo de Estudos em Agrobiodiversidade, NEABIO, da Universidade Federal de Santa Catarina, localizada em Florianópolis, vem desenvolvendo trabalho desde 2001 com a proposta de incentivar ações de pesquisa, ensino e extensão, a partir de três eixos temáticos: caracterização, conservação e manejo de recursos fitogenéticos locais e seleção de variedades para o melhoramento genético participativo, agrobiodiversidade e biossegurança. De 2010 a 2015, o NEABIO desenvolveu um dos mais importantes projetos da agrobiodiversidade catarinense. O projeto, intitulado Maíz 1, teve como principais objetivos conhecer a diversidade de variedades locais e parentes silvestres do gênero Zea e os fatores de risco que levam à erosão genética desse cultivo e de seu parente silvestre em processo de domesticação. O projeto Maíz foi desenvolvido em uma pequena área de 558 km² do extremo oeste de Santa Catarina, nos municípios de Anchieta, Guaraciaba e Novo Horizonte. A primeira etapa do projeto Maíz 1, denominada Censo da Diversidade, consistiu no desenvolvimento de uma metodologia para o diagnóstico da agrobiodiversidade. Os resultados do censo foram surpreendentes até mesmo para os próprios agricultores da região, ao constatarem que haviam cerca de 1.750 populações locais de milho e centenas de teocintos, seu parente silvestre, sendo conservado on-farm nos três municípios. Dentre as variedades identificadas durante o censo, foram constatadas 61 de milho doce ou de sabor adocicado. Em uma segunda etapa do projeto Maíz 1, intitulada Diagnóstico da Diversidade, os mantenedores de populações locais de milho foram novamente entrevistados para um aprofundamento das características das populações locais e dos valores de uso que justificavam os esforços desses agricultores com o trabalho da conservação. Com respeito apenas aos milhos doces e de sabor adocicado, pudemos constatar a existência de 21 populações de milho tipicamente doce, com grãos enrugados, e 10 de milho comum de sabor adocicado, mas cujo grão era dentado. Os principais resultados do censo da diversidade e diagnóstico da diversidade para os milhos doce e comum adocicados foram: as variedades são utilizadas para fins gastronômicos, são consumidas in natura na forma de milho verde ou usadas na elaboração de pratos típicos da região, como pamonha, sopas e galinhadas. As mulheres exercem um papel fundamental, sendo elas responsáveis pela conservação de 61% das variedades locais de milho doce e comum adocicado. A análise do perfil sociocultural evidenciou que a idade média dos mantenedores é de 57,8 anos. As variedades estão sendo conservadas na propriedade, em média, há 10,6 anos para milho doce e 5 anos para milho comum adocicado. As famílias obtiveram as variedades de diferentes formas, mas principalmente por herança, doação de vizinhos, sindicatos, feiras de sementes e instituições locais. As variedades possuem, em sua maioria, cor de grão translúcida. Os mantenedores nomeiam suas variedades de acordo com a morfologia e sabor dos grãos. Os principais nomes citados são doce, branco doce e branco. As variedades são cultivadas em sistemas tradicionais, com baixa utilização de equipamentos agrícolas e com baixo consumo de insumos externos. A seleção é realizada na pós-colheita, com base na avaliação visual de espigas e grãos. A quantidade de sementes armazenadas pelos mantenedores de uma safra a outra varia de uma espiga a 4 kg de sementes. Os grãos são geralmente armazenados em garrafas PET, enquanto as espigas são colocadas na geladeira. Das 21 variedades de milho doce identificadas na região,
13 foram coletadas para a terceira etapa do projeto Maíz, de caracterização. Nesse momento, as variedades foram caracterizadas para atributos associados à espiga e aos grãos. Além de terem sido identificados os genes recessivos mutantes associados ao fenótipo doce e à aparência enrugada dos grãos. A caracterização morfológica de espiga e grão mostrou similaridade entre as variedades classificadas como doce, apresentando forma de grão contraído, cor de pericarpo incolor e cor do sabugo branco. Para cor de grão e cor de endosperma, 8 variedades locais apresentaram grãos de cor translúcida, incolor. 2 variedades apresentaram cor amarela e 2 cor amarelo-laranja. Por outro lado, elas se diferenciaram para caracteres quantitativos, como número de grãos por fileira, comprimento e diâmetro de espiga. A identificação dos genes mutantes em 9 variedades das 13 coletadas no extremo oeste de Santa Catarina concluiu que 7 variedades são portadoras do mutante Sugary, em homozigose recessiva, o qual codifica o fenótipo doce das variedades. Uma variedade é portadora do mutante Shrunken, que em homozigose recessiva confere o fenótipo superdoce. Uma variedade não teve o gene mutante identificado, pela falta de genótipo testador adequado ou por se tratar de um novo mutante para este fenótipo. Com o objetivo de estabelecer as bases genéticas de um programa pioneiro de melhoramento genético participativo de variedades locais de milho doce, em Santa Catarina, foram avaliadas as 7 variedades de milho do genótipo Sugary, procedentes dos municípios de Anchieta e Guaraciaba. As variedades foram avaliadas quanto ao potencial agronômico, adaptativo e bioquímico, em 4 locais do estado catarinense. Os ensaios de avaliação, tanto das variedades genitoras como dos híbridos intervarietais, foram realizados em unidades de produção familiar de agricultores dos municípios de Anchieta e Guaraciaba, ambos no extremo oeste de Santa Catarina. O primeiro ensaio foi conduzido na propriedade da família do Sr. Eugênio e Mônica Alberton, na linha São José, em Anchieta, a 717 metros acima do nível do mar. A implantação desse primeiro ensaio contou com a participação das integrantes do Movimento de Mulheres Camponesas, MMC, de Anchieta, do extensionista da Empresa de Pesquisa Agropecuária e Extensão Rural de Santa Catarina, EPAGRE, também de Anchieta, Jacir Strapasson, e de toda a família do Sr. Eugênio e Dona Mônica Alberton. O ensaio 2 foi conduzido na propriedade de bioconstrução da família dos senhores Ricardo e Letícia Scalco, na linha Índiozinho, em Guaraciaba, a 724 metros acima do nível do mar. Em Guaraciaba, o ensaio contou com a participação de toda a família, do parceiro local de Guaraciaba, Adriano Canse, e do estudante Jackson, do Colégio Agrícola de São Miguel. O ensaio 3 foi conduzido na propriedade da família do Sr. Larinei e Rosilei Ville, na linha Aparecida, em Anchieta, a 422 metros acima do nível do mar. A implantação deste ensaio contou com a participação da família, do Sr. Larinei e Rosilei, seus filhos, do extensionista da EPAGRE de Anchieta, Jacir Strapasson. A semeadura e condução dos ensaios ocorreram de forma participativa, com o envolvimento das famílias onde foram colocados os experimentos, envolvimento de parceiros locais e de agricultores de comunidades vizinhas. No momento da polinização e avaliação desses ensaios, o trabalho contou com o apoio de 2 estudantes da quinta fase do curso de agronomia, Cassiane Uliana, da Universidade Federal da Fronteira Sul, de Laranjeiras do Sul, no Paraná, e Tamires Wendling, da Universidade Federal da Fronteira Sul, de Chapecó, em Santa Catarina. As avaliações contaram ainda com a ajuda das organizações locais dos municípios de Anchieta e Guaraciaba, especialmente da Cooperativa da Agricultura Familiar Camponesa e Economia Solidária de Anchieta, das Prefeituras de Anchieta e Guaraciaba, da Secretaria de Educação de Anchieta, da Associação dos Pequenos Agricultores Produtores de Milho Crioulo Orgânico e Derivados, da Paróquia Santa Lúcia de Anchieta,
da Empresa de Pesquisa Agropecuária e Extensão Rural de Santa Catarina e do Sindicato dos Trabalhadores da Agricultura Familiar de Anchieta. A participação das mulheres agricultoras e dos homens agricultores, bem como das crianças e dos parceiros locais na condução dos ensaios, foi de extrema importância, tendo em vista o conhecimento que homens e mulheres têm a respeito da conservação das sementes crioulas. Ainda, o incentivo às crianças a continuar o trabalho desenvolvido pelos pais, junto ao manejo dos recursos genéticos. E a busca pela difusão da produção e consumo de milho doce nos municípios. Buscando incentivar e difundir o consumo de variedades locais de milho doce conservadas por produtores familiares dos municípios de Anchieta e Guaraciaba, e tendo em vista que esse tipo de milho é consumido principalmente fresco, todo o milho produzido nos ensaios foi colhido na fase de milho verde e fornecido para a alimentação escolar do município de Anchieta, como um alimento proveniente da agricultura familiar, produzido sob cultivo orgânico, à base de sementes crioulas conservadas on-farm no próprio município. Além da utilização do milho para a merenda escolar, o milho verde foi utilizado para a confecção de pamonhas, prato típico brasileiro à base de milho verde, comercializada durante a 6ª Festa Nacional das Sementes Crioulas, ocorrida em Anchieta em março de 2018. O fornecimento do milho doce para alimentação escolar, assim como para a Festa das Sementes, foi viabilizado pela Cooperativa da Agricultura Familiar Camponesa e de Economia Solidária de Anchieta. Desde a idealização até a organização das datas de colheita, beneficiamento, entrega das espigas nas escolas e preparo das pamonhas. Os dados levantados com o desenvolvimento dos ensaios das variedades locais de milho doce encontram-se em processo de digitação e análise. Os principais resultados dessa pesquisa, bem como os desafios e perspectivas relacionados à conservação da diversidade genética de milho doce, conservado na região do extremo oeste da Catarina, e o futuro do trabalho de melhoramento participativo de milho doce voltado para esta região, serão apresentados e discutidos junto aos agricultores e agricultoras dos municípios de Anchieta e Guaraciaba, ao público municipal e organizações locais. Os dados desta pesquisa gerarão subsídios técnicos e científicos para a elaboração do primeiro programa de melhoramento de milho doce catarinense. Também contribuirá para a obtenção da indicação geográfica por denominação de origem, por meio da associação das qualidades dessas variedades e de seus produtos aos componentes geográficos particulares da região. Dessa forma, a conservação on-farm dos milhos doces do extremo oeste catarinense ocorrerá como consequência de sua importância na segurança alimentar das famílias mantenedoras e do incentivo proporcionado pelo seu valor econômico agregado.